Orgulhosa mesmo. Bonita, formatura espetacular, tem que ter isso todos os anos mesmo, muito bom. Adorei, ficou muito lindo, muito lindo. Eu fiquei muito emocionada. Eu gostei. Você gostou? Sim, gostei. Do vídeo, todo mundo vendo as fotos, retrospectiva de tudo, relembra. Muito bom, muito bom. Próximo desafio agora é a faculdade. Agora vai ficar só um pouquinho mais complicado. Mas a gente ainda vai se ver muito aí. The Burger. Gratificante, essa formatação a gente já fazia há muitos anos, com o passar do tempo a gente acabou mudando o tipo de evento, de formatura, mas a gente decidiu voltar para esse tipo de evento, que é uma maneira de reunir a família, os pais, os alunos, os professores. Então fiquei muito feliz com a noite de hoje. Extremamente satisfeitos, emocionados, né? Muitos pais vieram conversar comigo após a formatura, agradecendo pelos anos que estão com a gente. Enfim, foi realmente uma noite gratificante.